Mais de 1.000 integrantes de movimentos camponeses em Goiás invadiram hoje de manhã a sede da Secretaria da Fazenda. Eles querem discutir o governo, os rumos da agricultura familiar no estado. Os manifestantes chegaram à Cefaz por volta das 6 da manhã e montaram as barracas. Eles trancaram os portões e impediram a entrada dos funcionários do órgão. Integrantes de movimentos camponeses querem discutir com a secretária da Fazenda os rumos da agricultura familiar em Goiás. Cobrar do governo duas pautas, que é a questão da aprovação da lei da agricultura familiar e camponesa, que está há 3 anos tramitando dentro do governo e agora está engavetada na Assembleia Legislativa. E também a questão da proposta de regularização fundiária das terras públicas do estado. Segundo a coordenadora nacional do movimento camponês popular, mais de 1.000 pessoas de todo o estado foram até a sede da Cefaz. Eles reforçam uma luta que acontece no Brasil nesse 8 de março. A secretária da Fazenda, Ana Carla Abrão, disse em nota que já determinou providências para a negociação com os manifestantes e a liberação do prédio da Cefaz. Ela afirmou ainda que reconhece a legitimidade de manifestações pacíficas, mas repudia veementemente atitudes como a ocupação de órgãos públicos que impedem o cumprimento do dever do Estado de prestação de serviços à população.